Sua experiência também, você viveu isso também, essas ameaças de violência sexual, violência de morte, né? Você acha que isso é uma reação do mundo masculino contra o avanço, a maior participação das mulheres, seja na vida pública, na vida política do país também, seria essa reação? E até mesmo avaliar para a gente, sim, essa frequência na internet, isso facilitou, agravou a violência contra as mulheres? Primeiro, eu queria agradecer a gentileza do convite, me Prazer senti nosso. muito honrada, gentileza de compor aqui, Vamos né, juntas, Vi. esse debate aqui com a Bela, companheirona, parceira. Olha, são grupos de extrema-direita, não é? Eu acho que essa é uma caracterização, acho que é um primeiro foco. Não é uma pessoa individualmente que decide, ah, vamos lá escrever uma ameacinha. Não é isso, né? É uma coisa mais organizada. E que, portanto, precisa ter uma reação da sociedade, das instituições mais organizada, né? Mais rápida. Então, acho que a primeira questão que eu caracterizaria é isso. São grupos de extrema-direita que tentam nos expulsar da política. Né? São grupos que se identificam com o nazismo, com o fascismo, com o autoritarismo, porque não tem como você falar em democracia sem mulheres na política, sem mulheres nos espaços que decidem as nossas vidas, porque nós somos a maioria. Então, acho que essa é uma característica importante. E a importância da gente ter batalhado tanto uma legislação que demorou 2 anos, né? Ela foi apresentada na legislatura passada. Eu e outros 3 colegas parlamentares apresentamos na legislatura passada. Então, quer dizer, quantas ameaças aconteceram nesse período, sem que as instituições, tivessem condições de responder de forma mais articulada e com rapidez a essas ameaças. No meu caso, Orion, foi a quarta ameaça, né? E cada ameaça ela foi piorando, né? E o que eu percebo também é que não é aleatoriamente que se lançam as ameaças. Nós três, né, que somos as 3 deputadas estaduais recentemente ameaçadas, fomos escolhidas, né? Nós somos alvos escolhidos pelo que nós fazemos, pelo nosso comportamento, pela nossa posição política, pelo nosso trabalho parlamentar, porque uma questão para esses grupos fundamental é impedir o nosso trabalho, é interditar o nosso trabalho, diminuí-lo, né? E em certa medida essas violências elas acabam conseguindo, né? Porque a gente gasta um grande tempo falando sobre isso. A gente muda as nossas rotinas, a gente diminui a condição do nosso trabalho, porque a gente passa a ter segurança, né? Escolta. A gente não consegue, as pessoas não conseguem muitas vezes ter acesso a gente como teria antes, né? As nossas redes sociais, a gente muda o nosso comportamento nas nossas redes. Eu mudei meu comportamento numa campanha eleitoral. Eu fiz uma campanha eleitoral sem atividades de massa, de rua, fazer aqueles carros de som que são próprios, né? Eu não divulgava a minha agenda de campanha, né? Nas minhas redes sociais. Então, quer dizer, eu fiz muito menos do que eu poderia fazer, cheguei a menos pessoas do que eu poderia chegar, porque as primeiras ameaças que eu recebi foram exatamente no período eleitoral, né? E sempre o componente do estupro. Essa é a característica das ameaças que nós recebemos, é da tortura, porque não basta para eles eliminar. Sim. Tem que causar o sofrimento, a dor e a violação ao corpo, né? E nós precisamos nos perguntar, enquanto sociedade, como é que nós chegamos a isso, né? Que autoridades, que lideranças foram corroborando, foram dando voz a esse tipo de ódio às mulheres, porque agora nós pensamos assim, quando será a próxima ameaça? De que cunho será a próxima situação que vai determinar com que a gente reveja outros comportamentos, né? Então, é Sim. muito cruel, é muito doloroso para as nossas famílias. Eu não consigo nem explicar como é que eu estou num lugar que eu imaginava que era para uma coletividade, que eu imaginava, não, imagino e trabalho, né? Para um bem comum, e por estar nesse espaço, eu recebo as ameaças, e por que que eu continuo nesse espaço? Não é? Então, e falar sobre isso, né? Porque acho que essa é uma outra característica. Não sei se a Bela percebe, mas assim, nós somos muito chamadas para debater isso. Nós queríamos estar debatendo outras coisas, Claro. né? A conjuntura estadual, os enfrentamentos necessários, as pautas que nós defendemos, né? As oposições que nós fazemos, e gastamos uma grande energia no enfrentamento a isso. Eu só me consolo, que acho que tudo que nós fizermos agora vai tornar um ambiente melhor para as próximas mulheres que entrarem.
na Assembleia, nas câmaras, por isso a lei foi tão importante. E eu me desculpa a franqueza, mas dificilmente nós conseguiremos ter avançado com a aprovação da lei, que é pioneira e a gente comemora, se não fosse nesse contexto das ameaças. Não sei se eu estou Assim, conseguindo. infelizmente, Sim, né? sim. É porque nós Uma enfrentamos em resposta, né? março, a obstrução de colegas deputados parlamentares que impediram a votação naquele momento, né? Olha só. Aí a sequência de ameaças permaneceu, três deputadas estaduais ameaçadas, fora as várias vereadoras pelo estado afora. Minas Gerais é o estado com maior número de ameaças contra parlamentares, né? Juntando aí municípios, e estados. E foi nesse contexto que nós conseguimos ter forças, né, de vários setores para dar uma resposta. E Sim. era necessária uma legislação a respeito, né?